Dia 1 no jogo 99 Noites na Floresta e eu já comecei usando um script para acelerar o processo. Olha só a chuva de sucata. Tem algumas cadeiras bugadas ali voando, mas faz parte do jogo. O bom desse script é que ele vai cortando árvore e coletando as lenhas e redirecionando para onde eu quero. Se você está curioso e quer ver mais, comente. Eu quero que eu posto dia 2